Júlio. Está ali. Vai para o meu.
Batata, bebê.
Ma è di casa vuoi? Che dove è Italia? In Italia. Di che tu madre quella cosa pure si fila? Un dos di spazio, non fa la numero uno. Se ne sono quasi qua. Bruno, pensa un po' pure sei che su me era padre non sapevo. Ana fazer direto. Para rezar o irmão dos santos que hoje terminou a sua caminhada na terra. Queremos agora professar a nossa fé na ressurreição e levar as nossas preces a Deus da vida para que nosso irmão seja acolhido pelos anjos e santos no festim da eternidade. Bendito seja Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, Pai de misericórdia e de Deus de toda a consolação, que nos consola em todas as nossas tribulações. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Das profundezas, Senhor, a vós eu clamo. Senhor, escutai o meu apelo. Vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha súplica. Se levastes em conta, Senhor, as minhas faltas, Senhor, quem poderá subsistir? Mas em vós encontra-se o perdão. Em vós temo e espero.
Minha alma espera no Senhor. Em sua palavra tenho confiança. Minha alma espera no Senhor, mais confiante do que o vigio esperando pela aurora. E o vigio espera pela aurora, o Israel espera pelo Senhor, porque no Senhor encontra-se a graça, copiosa redenção. É Ele quem redimirá Israel e todas as suas faces. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Maria concebida sem pecado. Rogai por nós, pecadores. Pai e Senhor, o teu descanso. Entre os candores da luz perfeita. Sua alma descansa em paz. Amém. Dai-lhe, Senhor, o eterno descanso. Entre os candores da luz perfeita. Suas almas descansem em paz. Amém. Deus e toda a consolação, vós que nos acompanhais com o amor eterno, transformando as sombras da morte em aurora da vida, olhai agora compassivo as lágrimas dos vossos filhos. Dai-nos, Senhor, a vossa força e proteção para que a noite da nossa tristeza se ilumine com a luz da vossa paz.
o vosso Filho e Senhor nosso, morrendo, destruiu a nossa morte e ressurgindo, deu-nos novamente a vida. Dai-nos a graça de ir ao encontro, para que, após a caminhada desta vida, estejamos um dia reunidos com os nossos irmãos que já partiram, onde também todas as lágrimas serão enxugadas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Marta disse a Jesus: Senhor, se estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Mas eu sei que, ainda agora, tudo o que pedirdes a Deus, Deus te concederá. Disse-lhe Jesus: teu irmão ressuscitará. Eu sei, respondeu Marta, e ele ressuscitará na ressurreição que haverá no último dia. Disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, não morrerá jamais. Crei nisto? Respondeu-lhe ela: sim, Senhor, creio que tu és o Cristo, o Filho de Deus, que havia de vir a este mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Acerca da morte de Lázaro, que prometino, Jesus prometino, de fumar, non é vilanta, vivo mas. Jesus consola Marta com essa palavra: a minha ressurreição, a minha vida. Quem confia na mim, e na mesmo que morri, e na vilanta, vivo mas. Então, quem confia na Deus, nunca mais que canamure. E pergunta Marta, confia. Marta, como e fia, a minha ressurreição, a minha vida, na minha ressuscitação, no último dia, se vou fia na mim, a minha fia. Eu creio firmemente que tu és o Messias, o Filho de Deus que devia vir ao mundo. Salmo 26. Senhor e não luz, Senhor e não salvação. Quem que me te comi, quem confia na mim, pega até medo para via na bilanta andar no último dia. Cânceres com perseguições, fomes com escravaturas. Nunca capuri desanimando do amor que não tem para Deus. Nunca nada capuri teu dino ama Deus se caçou Deus. Ninguém que pode salvar, se que só Deus que salva. Não proteção, não vida está na mão de Deus. Não câncer está na mão de Deus. Não direito está na mão de Deus. Não morada, não casa está na mão de Deus. Junto com Deus, com outro gente que te ama já, que não vive outra vida, está também na mão de Deus. A nós também, não misturamos. Quando está com Deus. Portanto, meus irmãos, não tenham coragem. Para não viver só aquilo que já tem fé, nem esperança na ressurreição daqueles que morreram na Cristo Jesus. Bom filhos, tenham sempre morada pronto na casa de Deus. E você, não vai falar no irmão, ele e homem bom. E bom filho. Mas e bom filho de Guiné, a corção grande que tem para nós filhos de Guiné. Não espera na bondade do Senhor. Não espera para o Senhor que se bondade e por dar tudo esse pecado. Não tem certeza de como ele é bom. Deus na vila andar junto com aqueles que morrem de apoio. E aqueles que fiam na sinônia. Para Deus por dar esse pecado que cometi nesse mundo.
me cobrindo riba de tudo com sua misericórdia. Imortalidade e vida que cata acabar. Imortalidade e para que não morrer mais. A nós passageiros nesse mundo. Usas que Deus facilita para nós e puno nesse mundo e para não poder viver, para não poder viver direito. Se puno nesse mundo e para ver do mestida, para não amar outro, para não fazer sempre bem. E que ideia de comer e a nós não de derribar para se casa. E que certeza que a nós tudo não tem. Não de morrer, não arriba para a casa de Deus. Mas a relação na comunhão com Deus que é importante. Relação na comunhão com nós irmãos, que é muito importante. Deus é vivo. Nenhum Deus, Deus que não tem, é um Deus morto. Um Deus vivo. Então, irmãos, nós servimos só Deus. Mas Deus está servido enquanto nós estamos vivos com nós irmãos. Não ama outro enquanto não tem vida. Não servimos nós irmãos enquanto não tem no Deus. Não dá tudo o que não tem. Para a vida e curto. Nós estamos na passagem no mundo. No mundo não passa rápido. Se não está com o tempo, não passa para cada um de nós. Nesse mundo, não vive de jubil com filhos de Deus. Não vive, mas não sendo mais filho de Deus. Não busca Deus, sem tardar. Para a vida ainda me surpreendendo. E na 20 humano, na hora que nós espera. Não busca Deus, tudo hora e tudo dia de nosso dia. Nós, irmão e homem nobre, de gestos nobres, muito gentil, com bom trato, somos pecador, um bom companheiro de vida, um bom filho de Deus. Só um Deus que Ele serve e dá valor com força, com sacrifício. Ele dá para todos os filhos de Guiné que Ele consiga, mesmo que eles se consigam. Já tem a oportunidade de estar junto com ele. Ele serve na terra. Ele serve Guiné. Ele serve essa terra, Bula, Natal. E dá alegria para todos os filhos de Guiné. Então, gratidão para Deus. Gratidão para Bia Budá Noel. Nono falou obrigado. Papé, Bia, muito mais para seu filho bom demais. A boa que esse papé, muito mal para Bia Umistel, para ele vai para boa. Desse parentes, tudo aquilo que não chora é se choro, se desaparecimento, para dar-lhes consolação. Fazê-lhes também para escrever, de uma maneira que o irmão serve, na caridade, na prática e na morte, tudo trabalho. Não obrigação em servir Deus, de uma maneira que o irmão serve Deus, através de ser irmãos, para tudo aquilo que coisas que ele faz. Eu não falo obrigado, meu Deus. E servir nos irmãos, e servir crianças, e servir adolescentes, e servir jovens, e servir até gente grande, pobre e nova, o consigo. E tem mente, mente e sangue, no corpo e sangue, educa sempre, de uma maneira que o romano está falando. Ele possa sempre no desporto. Então, é um sinal de testemunho de fé, que dá tudo se vira para nossa terra. Romão. Ele tem uma virtude grande, que raros filhos de Guiné podem ter. Ele só é só assim que não vai falar. Ele defende bondade. Ele defende humildade. Ele defende simplicidade. Ele defende silêncio. Ele defende fatiga de bem, de cada um só de nós. Fatiga de corpo e fatiga de mente. Fatiga humana. Ele defende paixão. Ele defende esporte. E admira sempre. Tem sempre o coração admirado para bem. Irmão e bom morto. E bom morto suma que samba bom aventura. E morre um bom morto. E morre para paixão. E morre para via de um paixão. Cantar para Deus por dar, para Deus pôr na sua casa. E faz festa com anjos de céu. E mora na casa de Deus. Assim que por lembrar de nós. Não obrigado, irmão. Obrigado para tudo que é que eu faço para nós. O morto e dor para nós, mas a festa nasceu, junto com anjos, com santos de céu. Obrigado, irmão, a manga de dons que eu recebi. Manga de dons também cuidando, um exemplo.
Obrigado, Senhor. Se a os bumuri, rumo, subo, castare junto conosco, a nós não tem o lê, o diante. Na bocaça não tem certeza como Deus na restante. Mesmo com ser o pecador, mas para boa bondade, Deus na portal todo o pecado. Rumo, a nós. Não na bateraça sempre, papo. Eu vou te ganhar de Deus, pronto, para poder receber eu também, pronto. Continua conosco, na caminhada, que não no cuide, a nós que fica. Te cantando também, só te graça para nós. Continua conosco, na caminho que a nós não cuide. Pedi para cada um de nós que sabe, que cuide, de sabe, para acompanhar. Para nós ser o testemunho de bondade, raça bom, raça que Deus quer, raça que ama Deus e raça que ama a ser nosso. Rumo, descansa na paz. Tenha sono eterno na casa de Deus. Descansa eternamente na graça de Deus. Leva no pedidos na mão de Deus e para Deus uno também nas ombros. Para anjos o coro celeste, para esse boco cantiga de louvor nascer. Para a porta de seu pai abre para bom. Para bom vencido. Com um bênção eterno, sua confiança em Cristo, podemos um sacrifício para a palavra de Deus. Para Deus tirou na coba com embaterado, né? Pela entendão junto com esse filho. Para não esquecer, para não esquecer do amor que Deus tem para nós. Não dê testemunho, o amor grande acabou por dar para Guiné. Para Deus venceu, e partiu com um bom lugar, nasceu. O vencido. O povo de um menino nasceu, assim também, para não vir contra o bom. Amém. O vida e um vida vivo direito. Aboim, pecador mais novo, pecador mais simples, que não consigo, na nossa terra, tanto ali na bula, e se não é na todo lado de lá. O tempo que dá, é um tempo curto, mas um tempo bonito. Não negar o seu Deus. O coração e ser bom, e não continuar sendo bom. A via de boa bondade, boa nasce na casa de Deus, não na raça. Não me injor, dures e cana cabalha. Não cana tem mais dor, a via a boa e filho de Deus. A boa ama Deus. Na verdade, vida está dependendo de maneira que vive. Assim que não garante se falar. Mas a vida está fazendo e sendo feliz. A boa vida, vive muito feliz. Cada lágrima de bons parentes, de bons irmãos, de bons amigos, de bons mamães, é sinal de amor na metade de tudo. Vida que está vivida com amor e inspiração para a manga dos jovens. Obrigado. Povo raça, povo lanta, povo vive mais com Deus, assim povo poder raça para nós. Vai na paz, irmão. Vai na paz de Deus. Para Deus bençoe. E por dar tudo o pecado, e levar junto com os anjos, como mora aquela na Santa Inicia. Assim, por limpar de tudo o coração, o vídeo para sempre, a voz e para tudo o tempo. Amém. Rezemos, irmãos e irmãs, pelo nosso irmão e irmão, ao Senhor Jesus Cristo, que lhe disse, eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, não morrerá, mas viverá para sempre. Dizemos com essas palavras, nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. Dizemos pelo nosso irmão, irmão, ao Senhor Jesus Cristo que disse, eu sou a ressurreição e a vida, aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, não morrerá para sempre. Oremos. Vós que choraste sobre Lázaro, enxugai as nossas lágrimas. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. Vós que ressuscitaste dos mortos, dai a vida eterna a esse nosso irmão. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos.
vós que prometestes ao paraíso ao bom ladrão arrependido, recebei no céu este nosso irmão. Nós pedimos, Senhor, ouvi-nos. Acolhei entre os santos este nosso irmão, purificado com a água do batismo e assinalado pelo sagrado unção. Nós pedimos, Senhor, ouvi-nos. Recebei à mesa do vosso reino este nosso irmão, tantas vezes alimentado pelo vosso corpo e sangue. Nós pedimos, Senhor, ouvi-nos. Fortalecei pela consolação da fé e pela esperança da vida eterna a nós, entristecidos pela morte de nosso irmão. Nós pedimos, Senhor, ouvi-nos. Oremos, ouvir o Pai as nossas preces, sede misericordioso para com o vosso servo romano, que chamastes deste mundo, considere a luz e a paz no convívio dos santos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha em nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós vos pedimos pela alma do nosso irmão e amigo irmão, que chamaste deste mundo, dai-lhe a felicidade, a luz e a paz, que ele, tendo passado pela morte, participe do convívio dos vossos santos na luz eterna, como prometeste de Abraão e a sua descendência, que a sua alma não sofra, e vos digneis ressuscitá-la aos vossos santos, no dia da ressurreição e da recompensa. Perdoai-lhe os seus pecados, para que alcance junto a vós a vida imortal no reino eterno. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos, Pai de misericórdia e Deus de toda a consolação, vós nos acompanhais com o vosso amor eterno e transformados as obras da morte e da aurora da vida, olhai benignamente e com paixão as lágrimas dos vossos filhos, dai-lhe, Senhor, a vossa força e proteção, para que a noite da nossa tristeza se ilumine com a luz da vossa paz. O vosso Filho, Senhor nosso, morrendo, destruiu a nossa morte e ressuscitando, deu-nos novamente a vida. Dai-nos a graça de ir ao encontro com Cristo, para que, após a caminhada desta vida, estejamos um dia reunidos com os nossos irmãos, onde todas as lágrimas serão enxugadas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, de Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Viana Jesus, Viana Senhor, Viana Jesus, coro na vida. Acompanhou para a cova de morto, mesmo embatarado, o livrado de todo pecado, purificado de tudo males, assim como podia entrar na glória de Deus. Mas nós que ficar bom dia, quando não dá conta, quando canta glória para Deus, não é na salvação. A Jesus Cristo, nosso Salvador, que serve o Filho, junto com o Espírito Santo. Amém. A Senhor que está com vós. Amém. A nós que existe morte do mundo, um dia não por lanta, junto com ele, quando está pronto, quando vamos contra com ele, no reino de seu, quando vive na liberdade, na paz, com o amor de Cristo.
a Jesus Cristo, nosso servo filho, junto com o Espírito Santo. A Deus pense vós, que livra vós, que todo mundo conheça, o povo por vive sempre na realidade de Cristo. Assim um dia o povo por encontrar com o mundo. Em nome de Deus, Pai, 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 e com o Espírito Santo. Amém. Vamos ter que mandar ele. O Senhor está com vós. Vindo para o mundo, para Deus acompanhando nesse povo eterno, assim que por hoje a eternidade. A vida que cada vez. Para nós. Quando está pronto para essa morte, que Deus nos ajude a morrer. Em nome de Deus, Pai, Filho, e Filho, e com o Espírito Santo. Jesus, filho de barriga, e vencido. Santa Maria, Mãe de Deus, glória para Deus, Pai, Pai, por Filho e Espírito Santo. Suma pessoa, dá-lhe, Senhor, e eterno descanso. Amém. Descanso em paz. Dá-lhe, Senhor, e eterno descanso. Descanso em paz. Amém. Desde Santa Virgem Maria, desde o ano contínuo, no Senhor, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Já? Já para lá, quem tem que ir para o outro? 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 Quem tem que ir para o Sim, ok, não, não, já, porque essa é Yeah, boy.
Mogoro. Está bem? Está bom. Essa parte. Não vai, não vai. Olha lá. É de tropa? Não, aquilo lá. Que de violão, não é bom, é?
Il cimitero fai la me? Fai la? Il cimitero fai la me? No, no. Deve entrare, caro. Yeah.
morire.
Padre que cumpra, nem está o cardenal. Padre cumpra nem é capo. É claro que vinha na meta. É, padre cumpra nem é que capo. Cumpra nem é capo. Nem câmara cada que capo. Câmara capo assim nem se é papel. É como tem que estar, João. Carlos.
Daniel, Daniel, chi corre? Chi corre? Alonso. Nós vivemos com isso atrás, porque eu não sei coisa lá, por isso, porque eu não sei lá só para jogadores. Isso, cuidado. Não, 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 não,
Sibi, Sibi. Juta aqui, ó. Graças ao Sibi. Bom, eu vou tirar o Sibi. Mas pera, o Sibi não tem o Sibi, mas o Sibi não tem o Sibi. Vamos ficar aqui, vou tirar, vamos tirar agora. Agora para ver o cuidado com madeira, da madeira. Tá acabando de tirar na ponta. Torna aqui pilo. Não. Anda vitu kambanza. Beto. Essa é de cabeça.
si roba. Se la son y puro. Okay.
Não, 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 não